Olá galera, tudo bem com vocês? Hoje eu vim gravar um vídeo de slime. Ontem eu fiz um vídeo de uma base slime amarela, acho que foi cola branca, espuma de barbear, hidratante e só, eu acho. E hoje eu vou fazer uma glitter slime e eu vou botar mais glitter ainda. Bom, se você já gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva aqui embaixo no canal e vamos lá fazer essa slime de glitter, somente de glitter. Bom, gente, eu coloquei um pouquinho de cola transparente e eu vou colocar a cola glitter. Acho que eu não vou colocar toda. Acho que eu não vou colocar toda ela. Tá bom. Olha, gente, que lindo. Ela é um pouco consistente assim, ó. Ela é um pouco consistente. E ela é transparente, ó. Ela é transparente. Vou colocar mais glitter ainda. Olha. Olha isso, gente. Ela é consistente por causa do glitter. Ó. Ela é muito... Maravilhosa. Olha isso. Olha isso. Eu tenho praticamente glitter aqui. Eu vou colocar só mais um pouco dessa cola. Ó. Só isso, só, gente. Peraí. Que tinha gente mandando mensagem pra mim. Ó. Já coloquei um pouco mais. E agora eu vou começar a ativar. Vou colocar bem aos poucos. Ó, já coloquei. Não pegou nenhuma consistência de slime ainda. Vou colocar mais. Ó. Ó, tá pegando consistência. Bom, gente, eu vou pausar e quando eu voltar, já vai estar... E quando eu voltar, ela já vai estar grudenta, então... Até logo. Gente, eu botei aqui rapidinho pra falar que é muito importante que vocês deixem um like no vídeo e se inscreva no canal para o nosso canal crescer mais ainda. Gente, olha a consistência que já tá, ó. Ela já tá pegando consistência de slime. Eu acho que eu vou colocar a mão, ó. Ó, vou colocar a mão, já coloquei, ó. Ó, ela vai ficar um pouco pequena, né? Mas tudo bem. Então... Eu já vou colocar aqui na mesa. Já vou colocar aqui na mesa, ó. E tá toda minha mão suja de slime. Tá bom? E, gente, eu tô ativando com água boricada e bicarbonato de sódio. Bicarbonato de sódio. Ó, gente, olha como ela tá ficando. Olha isso. Ela tá muito boa. Bom, eu vou tentar pausar o vídeo. Só que eu acho que eu não vou conseguir, com essa mão melada que eu tô. Pro vídeo não ficar grande. Eu vou tentar pausar o vídeo. Tomara que eu consiga. Bom, gente, ó. Pausei o vídeo, consegui pausar o vídeo. E olha, ela tá assim, ela tá grudando um pouco. Eu já coloquei bastantinho ativador nela e ela tá grudando ainda. Eu acho que a gente não pode mais colocar ativador nela, porque senão ela corre risco de ficar dura. Então eu vou não colocar mais ativador nela, eu vou ficar mexendo pra ver se muda alguma coisa. Se não mudar, eu coloco mais ativador, porque ela tá dura.
e ela tá grudando, então eu acho que tem que mexer. Então quando ela ficar boa eu volto. Bom, gente, ela ficou assim. Ela tá com muito glitter. Ela tá com muito glitter e a mesa Também está com muito glitter. Olha a minha mão. Olha a minha mão, cheia de glitter. Então, ela ficou assim, ó. Ela tá com muito glitter e eu vou deixar ela ficar clear. Porque quando ela ficar clear, ela vai ficar muito bonita, sério. ela é clear. Não vou deixar ela ficar clear. Bom, gente, se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like, se inscreva aqui embaixo no canal e ative o sininho da notificação. Então, tchau!